Boa tarde, galera, admiradores do canal. Estamos nós aqui mais uma vez. Mais um belíssimo carro. Honda HR-V, ano 2021. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Show de bola, quero instalar mais esse produto. Central multimídia com tela de 9 polegadas. Processador Intel Octa-Core. 3 GB de memória DDR4. 32 GB de memória flash. Som com processador de áudio digital. Essa tela é OLED, pessoal, com IPS ultra resistente, tá? Além dela ser touch capacitivo e não resistivo. Por isso que ela atende igual a tela do seu celular aí, ó. Se eu falo, Nilton, atende bem? Não, atende hiper bem. É como se fosse um tablet isso aqui, né? Android 11, né? Ela mantém toda a integridade com o veículo original, como, por exemplo, as informações do ar-condicionado que aparece na tela também, ó. Isso não fazia no seu rádio aí. Pra quem tem esse carro vai saber o que eu tô falando. Nós temos aqui também algumas informações de computador de bordo original do carro, ó. Como doar, eu posso vir aqui e ter todo aquele banco de informações, ó, de computador de bordo original, ó. Tá? Ela mantém isso também, a telemetria do painel também aparece aqui. O processamento dela é muito rápido, ó. Acabamos de mandar abrir o YouTube. Comando de voz também, ó. Adam, abrir rádio. Adam, abrir rádio. Ele tá preguiçoso, Adam. Mas ele funciona bem. Vamos de novo. Vamos fechar o rádio. E vamos mandar ele abrir do zero. Aqui eu fecho os aplicativos, ó. Fecho o rádio. E vamos pegar o Adam aqui, ó. Adam, abrir rádio. Já está. Ó, já foi, ele atendeu na hora. Isso aí, ó. Então tem comando de voz, né? Só basta você chamar ele aqui. Dá pra mudar a voz do Adam para a outra pessoa, nome feminino. O que mais? Nós podemos mostrar pra vocês aqui a câmera. Pode pisar pra mim, Rodrigo, por favor. Posso, né? Você engata ré, ó. Esse carro originalmente ele sai com 3 ângulos de visão, ó. Aqui você acaba ganhando o 4º ângulo que ele cria. A central multimídia cria 1 ângulo a mais. Então isso é bem bacana aqui, você pode escolher o jeito melhor de enxergar a imagem de trás ali, ó. Aqui ele fica meio com um ângulo em 180 graus aqui, então isso é bem legal. Além também, quando você tá com o veículo ligado, essa linha dinâmica, ela se mexe. Os assistentes guias que a gente chama, né? Então, fica um completo. E essa central, pessoal, também sai equipada com CarPlay. Vamos ver se vai conectar no telefone do nosso cliente aqui, ó. Tá se conectando. Ele vai subir o CarPlay sem fio, tá? Ou com fio, tanto faz, ó. Aqui eu tô no CarPlay. Esse cara aqui é o seu ou o meu que ele conectou? Peraí, onde estiver o diesel, é o meu. Ele se conectou no meu celular. Então eu tô filmando no meu celular e ele acabou se conectando no CarPlay, ó. Então, além de você ter um Android nativo, né? Que a gente chama de Android nativo, Android 11. Você tem toda a funcionalidade do seu celular, CarPlay ou Android Auto, na palma da mão ali, ó. Super simples e fácil de mexer, ó. Muito rápido, né? Consigo abrir até o WhatsApp ali, ó. Então, um produto excelente qualidade. Eu costumo falar que essa central é a melhor central multimídia que tem no mercado, pessoal. Já conheci essa marca há 14 anos, tá no mercado central multimídia. Eu posso garantir para vocês que é um sensacional produto. Temos outras particularidades que eu acabo não falando, como o Bluetooth em taxa de transferência 50 mbps. Temos um rádio com CI novo, com processamento de estações com qualidade de CD, ó. Rádio excelente, o som, ó. Tá? Então a gente conhece bastante do que fazemos. E é isso, serviço concluído com sucesso. E aí, Rodrigo, correspondeu às suas expectativas? Demais, mais do que esperei. Muito bom mesmo, demais. Sem enrolação, a gente não fica vendendo o que não é ou querendo empurrar o que o cliente não quer comprar. A gente tenta entender a necessidade do cliente e, baseado nisso, oferecemos o que tem de melhor. Fica a critério dele escolher ou não o que ele vai levar, tá? Então, a todos uma ótima sexta-feira de carnaval aí. São 13 horas e 33 minutos. Fiquem com Deus aí. Dúvida para mais informações é só entrar em contato. Siga a gente nas nossas redes sociais, Instagram, Facebook, YouTube. E, se Deus quiser, até a próxima.